Que coisa horrorosa, hein? Final de semana foi eletrizante. Na sexta, bebi cachaça no bar do Tião. Sábado de manhã, dá-lhe água de coco. No sábado, teve uma festa havaiana. Bebi cachaça na esquina e no domingo, dá-lhe água de coco. Domingo? Onde que eu bebi domingo? No samba, fui pro samba no domingo. Na segunda, dá-lhe água de coco. Na segunda à noite, churrasco na casa dos vizinhos. Na terça de manhã, tive que tomar glicose. Terça, que era o dia que eu não ia beber, mas um vizinho faz churrasco. Hoje eu perdi até hora, né? Então vamos começar. Vamos começar, que hoje a gente tem muito serviço. Um cara me trouxe aqui um drone ontem, um Robsonzinho, para conserto. Aqui o cara já fez dois defletores e está fodendo os defletores por guardá-los de maneira inapropriada. Defletor é o seguinte. Ele tem que ter uma angulação tal. Vamos pôr no controle para vocês verem. Vocês têm que imaginar que ele seja um guarda-chuva ao contrário. Em vez de jogar as chuvas para fora, ele vai jogá-las para dentro. Deixa eu ver o que, que rolou aqui. Totalmente errado. Num defletor, não pode haver metal tampando. Olha, eu vou jogar esse defletor fora. Vou parar, tá tudo errado isso aqui. O metal está tampando justamente a antena. Você quer fazer um defletor em casa, tem que entender o seguinte. Aqui atrás pode ter metal do jeito que você quiser. Na frente da antena não pode ter nada. Eu costumo usar uma borrachinha, um plástico, qualquer coisa. Bom, pode jogar isso ali fora. As pessoas inventam coisas em casa, mas para fazer uma invenção é necessário pesquisar um pouquinho antes. Não é nem difícil compreender isso não, gente. O defletor não é para aumentar o sinal. Aí você vai e tampa a sua antena. Mesma coisa de estar fazendo nada. Vamos ver aqui qual é o lance aqui. É, o Wesley ele queimou, né? Eu vou só confirmar se realmente é uma queima. Ontem eu havia falado com o dono. Ele veio até trazer aqui pessoalmente o drone. Eu vou confirmar se é queima mesmo. Queimou, queimou. Em casa, você tem como verificar isso. Quando você liga o seu drone, todos os motores, independente da versão, eles dão uma pequena tremidinha e emitem um som. O dali não acendeu, não emitiu, não rolou nada. A princípio tá queimado mesmo. Uma hora queima, uma hora queima. Então vamos começar essa manutenção. Vem. Vou contar uma história pra vocês. Imagina só que eu tô aqui, né? Ralando, feito louco em cima de um drone. Aí chega uma pessoa ali sem avisar nem nada, porque o povo não avisa que tá vindo, não. O pessoal chega na tora e chama no portão lá. O que que as pessoas querem? Que eu chegue ali, ô, fulano, já vou te atender. Aí eu desço lá no portão, ô, fulano, mas eu sei, me dê cá um abraço, quanto tempo eu não te vejo, vamos lá dentro tomar um cafezinho, um cafezinho. Como é que tá tu? Como é que tu tá? Ai, ai. E o cachorrinho? E a dona Maricuacola? E a sua filha Cabringosvela? Mas o que que te traz aqui, rapaz? Você veio trazer um drone? Ou então, você veio buscar um drone? Mas não gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Não será muito incômodo? Mas é claro que não, pode entrar. Nisso, eu fui lá embaixo uma vez. Eu tenho que voltar aqui outra vez. Pegar o drone do cara, ir lá embaixo outra vez. Depois voltar aqui de novo, enquanto a solda tá ligada. Oxi. Daqui mesmo eu, quem que é? Aí o cara chega lá embaixo, alguns ficam lá, achando que eu vou lá embaixo, pra perguntar quem é, depois voltar aqui em cima pegar o drone. Voltar lá embaixo, não, gente. Daqui lá embaixo são quase 50 metros, cara. Qualquer pessoa que chegar aqui, quando avisa antes, ô, Vitor, tô indo aí pra resolver tal coisa, igual você me passou o endereço e tal. Beleza. Mas é um erro das pessoas achar que vão chegar ali batendo no portão e eu vou poder bater um papo extenso e maravilhoso. Daqui eu já pergunto quem é, pra economizar 50 metros de caminhada. Que, pensa bem. 50, 100, 150, 200. 200 metros pra entregar um drone? Piraram? O correio chega ali, bate no portão. Quem que é? É o correio. Aí eu corro lá, pego o drone e trago. Foram 100 metros nessa caminhada. Agora imagina só, que no mesmo dia, vem três correios e duas pessoas para entregar drones. Cara, nos três correios, se eu não for esperto,
Só nisso ali já são 300 metros de caminhada. Vamos supor que nas duas pessoas, 1, 2, 3, 4, 200 metros, 1, 2, 700 metros de caminhada. Sem chance. Daqui mesmo, o que foi? Quem que é? Rapaz, eu falava a respeito do pessoal me chamar no portão ali e querer que eu receba com um tapete vermelho, com muitos fogos, com muita alegria e felicidade. Ô filho, já pensou? Eu parar que eu tô no meio de uma microsolda na placa. As pessoas não avisam que estão vindo aqui em casa. Aí chega ali do nada, como quem não quer nada. Daí eu chego lá fora, maior atenção. Quem será? Quem será? Quem será? Aí eu chego lá, não acredito! Fulano! Ah! Que felicidade! Como está a família? Vinha, vamos tomar um cafezinho e o Totó! O quê? Você vem trazer um drone? Vamos lá ver o que ele tem. Me acompanhe, por gentileza, senhorito. Quem me conhece já sabe, daqui da janela eu já grito. Quem é? Eu não posso parar tudo aqui pra... Porque vocês sabem, vocês acham que é uma ou duas pessoas que me chamam no portão ali? Quem me dera? Só o correio vem duas a três vezes. Porque tem o pessoal do Planalto que traz as coisas menores. E o da Pampulha que traz as cachoupas. Igual aqui, ó, uma cachoupa dessa aqui. Vou usar um exemplo de cachoupa. Isso aqui não vem do mesmo correio. Então, eu recebo no mínimo dois correios por dia. Vem mais umas cinco pessoas trazer drone. O pessoal que já é acostumado aqui com o meu jeitão já sabe que daqui eu já... quem foi? Eu não vou chegar lá... Fulano! Nossa! Que prazer em revê-lo! Não gostaria de entrar para tomar uma xícara de café? Não será muito incômodo? Oh, claro que não! Digníssimo cavaleiro, queira me acompanhar. Gente, isso não acontece, não. Quando precisar vir aqui, gente, me avisa antes, cara. Não tava nem esperando, eu tenho que parar uma sola. Quando a pessoa avisa, Vitor, eu vou tal hora levar um drone, ou buscar um drone. Aí já é mais tranquilo, vai chegar na tora sem avisar nem nada. Isso me quebra minhas pernas, porra. Não dá, velho. Tem que avisar antes. Chegou mais alguém ali, ó. Tá vendo? Eu acabei de sair lá de fora. Ixi. É um outro cara ali. Vou chamar agora. É bom que vocês verem como é que eu respondo aqui. Quem é? Já vou! Pera aí! Vamos lá, gente. Um pequeno tutorial de como entregar ou receber drones de volta de quem quer trazer pessoalmente em casa. Se alguém chamar ali no portão, com total certeza eu não vou descer essa escadona todinha. Chegar lá no portão. Ah, fulano! Vem trazer um drone? E a família? Como vai? Isso não vai rolar, não, velho. Uma pessoa que essa atenção especial não vai dar alta na escada que eu tenho que subir pra chegar na minha casa. Então, eu já dou um gritão daqui de cima. Quem é? Aí a pessoa lá de baixo. Sou eu! Que aí eu só faço uma viagem. Senão tem que ir lá embaixo. Ver o que é. Voltar aqui em cima. Pegar o negócio. Ir lá embaixo. E voltar aqui em cima. Eu perco um tempo passo nisso aí. Fala não. É daqui mesmo. Opa, quem é? Você já sabe como é que eu sou, então. Não quero aquela... Falando, que tempo que eu não te vejo. Isso aí não vai ter, não. Que viagem, né? Que coisa alucinante. Era o correio. Eu não fui lá filmar não, porque o cara do Correio falou que eles chamaram a atenção dele, porque ele saiu num vídeo do meu canal. Esses caras do Correio são todos loucos, todo mundo lá é doido. Eles assistem meus vídeos e ficam lá rindo muito. Ô, gente, eu não sou engraçado, velho. Por que vocês acham engraçado? Sou todo ogro, todo estranho, chato. Mas aí o cara do Correio veio tentar me entregar uns drones ali. Aí, o cara até legal, eles xingaram ele porque ele saiu num vídeo. Falou, não, você não pode, porque você é órgão governamental, blá, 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 blá. Deixa eu te falar, viu? Mas eu vou cantar uma musiquinha pra vocês. Tudo começou há um tempo atrás, na calibração. O dono desse drone não gosta de calibrar. A calibração falhou e o drone se estrepou. Vai quebrar uma perna ou a engrenagem. Calibra mil e uma noites se você for voar. Na praia, no mato ou no quinto dos infernos. Mas calibra o drone, senão vai estragar ele e você e a calibração. Que buceta de canal é esse, gente? Vocês assistem essa porra, velho? Vocês são mais doidos que eu. Se eu não ligar o multímetro, não funciona. Caralho, velho. E vocês assistem isso, velho? Vocês são muito doidos. Então, quando um ESC queima, a gente tem que confirmar muitas coisas. Por que queimou? Sabe por quê?
Se os quatro estão nas mesmas condições de uso, inclusive que já dá pra ver que o dono anda voando em lugar sujo, né? Tem um mato aqui. Vou ter que fazer a limpeza dos motores. Mas, vamos lá, beleza, voou em local sujo. Os quatro motores foram expostos ao local sujo. Olha, daqui entrou tanto pra dentro do motor, tá difícil até de sair, mas é um mato, tá? Vou tentar extraí-lo só pra mostrar pra vocês que as pessoas realmente não se preocupam com o drone. Se preocupam só em sair voando igual loucos e fazer imagens. Nossa, o mato é enorme. Eu quase iria dizer... Olha lá, o mato entrou pra dentro do motor. Eu quase iria dizer que o problema seria estrutural, mas não. É falta de cuidado. Deixa eu deixar bem pertinho pra vocês. É um mato mesmo. Vamos deixar aqui. Vamos ver se fica mais fácil. Já é o suficiente para destruir o motor. Mas vamos voltar ao assunto inicial. Vamos supor que os quatro S estão sendo expostos às mesmas intempéries. Por que apenas um queimou? Nesse caso, é necessário ir lá e verificar a corrente que está passando em cada um dos fios, principalmente o GND. O S está queimado mesmo, posso pegar de qualquer jeito. Já se estrepou. Não é só chegar e trocar um S. Você tem que saber por que aquilo ali aconteceu. E esse estudo das causas de uma queima... Olha lá, não está passando nada. Ah, e queimou também o fio. Se eu só trocasse esse ESC, queimaria de novo. Segundo tem. Meu terceiro. Terceiro também. Queimou os dois fios positivos. Que loucura. Os dois positivos, que são... Então, enquanto eu termino esse reparo, eu vou contar uma história para vocês. Algumas pessoas ficam estarrecidas com o meu jeito de ser. E eu tenho que esclarecer a todos vocês que eu sou um pouco diferente dos atuais humanos que vivem no planeta. É como se eu fosse uma aberração genética. O meu tipo sanguíneo não se relaciona com o tipo sanguíneo das mulheres humanas. Por esse motivo, eu não posso ter filhos. O meu genoma é um pouquinho estranho. Alguns geneticistas no Brasil e dois da Argentina vêm estudando o meu tipo sanguíneo. De tempo em tempo aparece alguma aberração humana ou humanoide. E eu tenho uma espécie de telepatia. Eu consigo ver coisas, planejar coisas que a inteligência artificial, através dos estudos humanos, está tentando fazer atualmente, através da inteligência artificial, prever, moldar e alterar eventos futuros e compreender o passado. Eu não estou mudando para a Europa para ser um cara legalzinho que mudou para um país da Europa e ser um trabalhador na Europa, aquela coisa toda. Quando as pessoas migram, imigram ou emigram para algum determinado local? Tenho interesses tecnológicos. A curto prazo, estruturar legislação voltada para novas tecnologias, iniciado com os veículos aéreos não tripulados, até chegar ao ponto de veículos sustentáveis aéreos tripulados. Os recursos naturais do planeta estão em escassez constante. Eu estou mandando essa explicação porque algumas pessoas na França têm interesse em ouvir essa explicação. Mas os recursos naturais do planeta estão se esgotando. Em que pese a humanidade tenha aumentado bastante as pesquisas voltadas para a sustentabilidade, se as tecnologias atuais e as tecnologias que forem criadas daqui para frente não acompanharem a métrica, a exponencialidade do crescimento populacional, aliada à redução da capacidade do planeta de produzir oxigênio, aliado ainda ao aumento da escassez das geleiras pelo derretimento causado pelo efeito estufa, a dessalinização da água por causa do aumento da quantidade de água doce em contato com os oceanos, a movimentação das placas tectônicas, que pode inclusive criar e vai criar em pouco tempo um novo supercontinente, do qual a América faz parte. E, por fim, há o esmaecimento da camada de ozônio. Todos esses fatores reunidos impõem que
a humanidade nos próximos 40 anos necessariamente, invariavelmente e advertidamente necessita reduzir em pelo menos 40% a força motriz de consumo dos recursos naturais renováveis ou não. A Europa é um continente abastado em história, mas tem envelhecido do ponto de vista tecnológico. E não há mais condições de alguns países como Itália, Portugal, Suíça, Suécia, Albânia viverem da tradição. É necessária uma modernização de pensamentos e uma grande modernização tecnológica. O local de descanso deve se tornar um parque de tecnologia constante, crescente, evidente, clarividente e, principalmente, urgente. Porque senão teremos um planeta mórbido em tecnologias, frágil em capacidade de se autossustentar e determinístico do ponto de vista da extinção humana na Terra. Então está explicado, eu tendo esse tipo de raciocínio e essa linha de ação, não só em relação a tecnologias, mas a capacidade de compreensão global de toda a humanidade, eu acredito que eu posso ser um pouco doido. Eu não preciso ser normal. Se eu já compreendo toda a anarquia do planeta, eu posso me comportar como ele a nível subjetivo e imperativo, demonstrando como é a nível global a tecnologia humana de desenvolvimento de pessoas em todo o planeta, através de uma macro-observação anárquica do comportamento social e humano geral. Bom, eu vou encerrar essa manutenção bem explicativa, né, a respeito de drones, com uma informação muito importante para a humanidade. Uns caras fizeram uns memes meus e estão espalhando nos grupos de WhatsApp. O que eu tenho a dizer é o seguinte, cambada de corno da descralha. Hasta la vista, baby. O meme de cu é rula. Chegou a hora de a gente ver se vai explodir, né? Até não explodiu. Vamos ver se o ESC vai corresponder. É, correspondeu. Vamos ver se vai fazer bingo. Vamos ver o gimbal. Olha, constou. Deixa eu ver se o gimbal tá ok. Tá bom. Tá aí. Vamos entrar no aplicativo e vamos torcer pra ter satélite, né? O troço aqui tá meio complicado esses últimos dias. Tá chovendo desde sexta-feira. Vamos entrar no aplicativo enquanto vocês já estão vendo aí as imagens e eu já vou voltar com o final da... Olha! Já pediu a calibração antes mesmo de eu entrar no aplicativo. Após uma manutenção dessa, em que eu precisei mexer, trocar, né? O ESC queimou, não teve jeito. E eu precisei mexer também na placa de alimentação. O bacana é o drone me pedir para calibrar, então vamos fazê-lo. Esse local onde eu estou calibrando aqui não é ideal, tá cheio de coisas metálicas. Mas vou mostrar para vocês como se calibra um drone. Cambada de miséria, desgramba. Vamos lá. Pegue-o com carinho. Beije-o. Bizinho. Gire. Veja só. Girando. Olha lá, o LED já tá fixo, foda-se. Deixa pra lá, faça 3 giros, cara. Volta com ele pro mesmo lugar. Pegue-o. Vire com total tranquilidade. Olha lá, o LED já tá querendo parar. Mas foda-se, espere terminar a terceira volta. Volte com ele para o mesmo local. Olha lá, o gimbal desarma. Você tem a opção de esperar meia hora ou ligar o drone de novo. No caso... eu vou ligar de novo. Vou entrar no aplicativo. Vocês já vou voltar aqui com o aplicativo já funcionando? Ah não, já tá rolando, esqueci. Eu vou voltar aí com ele voando então. Fui. Todo mundo feliz e contente, e com isso nós terminamos mais uma manutenção.